Olá pessoal, meu nome é Rodrigo Dantas, bem-vindo a mais um vídeo e no tutorial de hoje nós vamos aprender aí como aplicar texturas e vídeos sobre camadas de textos e trabalhar também um pouco com a questão de Sound Effects para que deixe seus vídeos mais impactantes, como você viu aí na intro do vídeo. Bom, e antes de ir para o tutorial, eu já peço para que você curta e se inscreva no canal. Toda semana eu trago conteúdos relacionados à edição de vídeo pelo aplicativo CapCut no computador e no celular. Bom, e aqui já com o CapCut aberto no meu computador, mas antes disso, um dos elementos e a fonte que eu vou estar usando é essa fonte aqui chamada Cinematográfica, que é uma fonte que não vem nativa no CapCut e nem no Windows. Então você consegue baixar ele aqui no site dafonte.com gratuitamente. É só você clicar aqui em baixar, que aí você pode estar instalando no seu computador. Eu vou deixar também o link dela aí na descrição do vídeo. Outra coisa que eu vou estar utilizando também é um áudio aqui gratuito da própria biblioteca de áudios do YouTube, para que assim não tenha direitos autorais, que eu vou estar também deixando o link desse áudio aí na descrição. E vou estar usando alguns vídeos, tanto como texturas aqui do site do Unsplash e vídeos do site pexels.com. Bom, voltando aqui agora para o CapCut, a primeira coisa que a gente precisa fazer é criar uma camada de texto. Então para isso aqui no canto superior esquerdo, eu vou clicar em texto, texto padrão, clico, seguro e arrasto aqui para minha timeline. Bom, com o texto aqui no meu canto superior direito, eu vou escrever já alguma coisa, vou colocar em caixa alta, tutorial CapCut, vou diminuir um pouco aqui o tamanho. E aqui já vou mudar a fonte, tá? Então vou vir aqui em fonte, ó, onde está sistema, já vou clicar. E aqui você vai achar essa fonte que foi instalada aí, caso você tenha baixado essa mesma fonte que eu falei, que é a cinematográfica. As primeiras fontes que vão vir aqui são as fontes do CapCut, nativas do CapCut. E só quando você desce bastante, ó, bem mais abaixo, que você vai achar as fontes nativas que vêm no seu próprio computador, seja o Windows ou Mac. Bom, uma vez utilizada a fonte, ela fica salva aqui no topo em usados recentemente. Então, a fonte já está aqui, tutorial CapCut, e aqui em estilo eu vou clicar aqui em bold para deixar ela um pouquinho mais grossa. Ok? Então a fonte está aqui centralizada, tutorial CapCut, e o que eu vou fazer agora é importar um Sound Effect. É um áudio que eu tenho aqui de impacto, que o link também vai estar aí embaixo na descrição. Então para isso basta eu vir aqui no arquivo, clique, seguro e arrasto já para minha timeline aqui, ó, e veja que ele já está aqui no meu projeto. Vou dar o play para que você escute. Então nada mais é do que um áudio de impacto que funciona muito bem sincronizado com um vídeo ou aqui no caso com um texto, e é isso que a gente vai estar fazendo. Eu vou agora ajustar aqui o tempo desse texto aqui para mais ou menos 3,5 segundos. E vou também ajustar aqui o final desse áudio para que eles terminem juntos. Bom, feito isso com o texto selecionado, vou vir em animação, aqui no meu canto superior direito. E descendo aqui você precisa achar esse efeito chamado diminuir zoom 2. E aí basta só você clicar nele que o efeito já foi aplicado aqui ao texto. E o que você precisa fazer é ajustar o tempo dele aqui para 0,3 segundos. Eles vêm sempre presetado para 0,5. Então você vai descer aqui, ó, 0,3 segundos. Eu vou habilitar aqui o som do áudio. E a gente vai ter esse resultado aqui, ó. Então veja que agora a gente tem aqui o texto sincronizado com esse áudio aqui de Sound Effects. E o que a gente agora vai fazer é colocar uma pequena animação de zoom aqui nesse texto. Então a gente vai voltar aqui para o início do texto. Descendo aqui nessa aba de escala, veja que o texto aqui está com a escala de 80%. Então a gente vai primeiro marcar um quadro-chave. Vou adiantar esse texto e vou deixar ele aqui de 80, eu vou pôr para 95. Então veja que ele aumentou um pouco o zoom, ou você pode deixar até em 100 também. Fica a seu gosto e depende muito da quantidade de texto que a gente tem aqui. Então a gente vai ter isso aqui, ó. Outra coisa que a gente vai fazer é trabalhar agora aqui um fade out para que venha diminuindo a opacidade aos poucos. Então aqui, ó, no meio do texto aqui, mais ou menos em 1,20 e pouco, mais ou menos em 2 segundos, com a camada de texto selecionado, você vai descer aqui em opacidade, vai marcar um quadro-chave, onde está em 100, vai até o final do texto e você vai colocar aqui em 0. E a gente vai ter esse resultado aqui, ó. Bom, feito isso, a gente já tem um template aqui de texto sincronizado com o áudio. Para criar mais um texto, basta eu selecionar esses dois elementos, dar um Ctrl+C, Ctrl+V,
que a gente já vai ter uma cópia sincronizada e basta agora só a gente alterar aqui o texto, que eu vou colocar aqui, digo arte. Uma dica, essa fonte é uma ótima fonte, porém ela não funciona para alguns elementos aqui, por exemplo, como arroba. Ó. Veja que se eu colocar o meu arroba aqui, ela não tem essa função. Então, se você quer usar muitas palavras que têm acento e que você precisa usar um arroba, essa fonte aqui não é adequada para isso. Bom, então com a cópia aqui, vamos ver se está sincronizado os dois elementos. E veja que a gente tem sincronizado agora esses dois textos aqui com o áudio. Bom, o que eu vou fazer agora é trazer uma música aqui, uma trilha sonora, para deixar com um aspecto mais de trailer. Então, eu estou com um áudio aqui que eu já baixei da biblioteca de áudio do YouTube. Eu já ouvi esse áudio antes, então eu já vou fazer um corte aqui para começar a partir desse segundo ponto que está em laranja, que é um ponto mais alto da música. Então basta eu clicar na ponta, segurar e arrastar. E uma boa sacada aqui é para que você comece a inserir esse áudio a partir do momento que o texto chega aqui, que o texto tem esse impacto. Então que é mais ou menos aqui, ó, em 0,11 segundos. Então adiantando aqui, ó, mais ou menos aqui. Então eu trago o áudio, coloco ele aqui para começar juntamente com esse impacto. Bom, já com o áudio selecionado eu venho aqui no meu canto superior direito e vou diminuir um pouco o volume. Vou dar o play para ver como é que tá. Beleza, e bem aqui eu posso cortar. Bom, isso aqui também funciona muito bem até como intro para o seu canal do YouTube. Isso aqui pode ser muito bem uma intro. Ó. Então a gente está aqui mais ou menos com 7 segundos, que é o tempo ideal para que você possa usar aí como introdução aí para os seus vídeos do seu canal. Agora eu vou te ensinar como aplicar texturas dentro desse texto. Bom, para isso a gente vai ter que exportar esse projeto. Então eu vou vir aqui no meu canto superior direito, exportar, vou colocar como texto 01, escolher aqui a pasta onde eu vou salvar esse arquivo e vou clicar em exportar. Ok, já foi exportado. Agora eu fecho aqui essa parte. Vou também fechar aqui esse projeto, só vou renomear aqui como texto 01. Vou criar um novo projeto. E nesse novo projeto já vou vir aqui em importar e vou importar esse arquivo que nós fizemos agora. Eu vou trazer ele aqui para minha timeline. E aqui agora nós vamos aplicar algumas texturas a esse texto. Bom, basicamente o que eu vou usar de textura, eu baixei aqui primeiro no site do Unsplash. Então basta só você vir aqui na lupa de busca e colocar textura, tá? Em inglês, que você vai ter aqui várias opções. E nesse caso, como o fundo do vídeo está preto, a gente no caso precisa de uma textura mais clara. E eu baixei esse elemento aqui, ó, essa textura aqui. Então com ela baixada já no seu computador, vou dar aqui um Ctrl I e vou trazer esse elemento aqui para o meu projeto. Clico, seguro e arrasto para que essa textura venha para a minha timeline. Agora ajusto aqui para que ela pegue em todo o projeto. E já vou girar aqui 90 graus e aumentar ela aqui para que cubra todo o espaço de trabalho. E para que essa textura se aplique ao texto, basta eu vir aqui ó, no modo de mistura, com a camada da textura selecionada. Eu venho aqui no modo de mistura, onde está em normal eu clico e seleciono essa opção chamada escurecer. Dessa maneira a textura foi aplicada somente às partes brancas. Ó. Então deixa eu dar um zoom aqui para que você veja. Ó, a textura está aplicada agora totalmente aqui ao texto. E a gente vai ter esse resultado aqui. Ó. E uma segunda opção para que você possa customizar aqui seu texto é você aplicar também uma camada de textura mais de vídeo. Para isso eu vim aqui no site do pexels.com, eu vim na aba de vídeos e escrevi aqui backgrounds abstratos, tá? Aqui no modo de vídeo, e ele me deu várias opções aqui. E o vídeo que eu selecionei para ser usado foi esse vídeo aqui. Poderia também ter sido esse aqui. Aí fica ao seu gosto, vale a pena você baixar e fazer vários testes aí para ver o que vai se enquadrar melhor na sua proposta. Então eu baixei esse vídeo e é ele que a gente vai estar utilizando aqui agora. Então vou dar um Ctrl I, importei o arquivo de vídeo, já vou trazer ele aqui para minha timeline, veja que ele é bem grande, então já vou fazer um corte aqui juntamente com o texto, Ctrl B. E para aplicar essa textura de vídeo ao texto é a mesma coisa, seleciono o arquivo da textura,
venho aqui em mistura, onde está em normal, eu clico e seleciono escurecer. Dessa maneira, veja que toda a camada aqui de vídeo foi aplicada somente dentro do texto e a gente tem esse resultado aqui, ó. Um efeito bacana que você pode explorar aí para utilizar de várias outras maneiras. Outra opção que você tem também de trabalhar aqui com relação a customizar esses textos com texturas e vídeo é aplicar um vídeo dentro também do texto, mas agora não sendo um vídeo abstrato. Então nesse caso eu ainda vim aqui também no Pexels e baixei um vídeo aqui em slow motion e é ele que eu vou estar utilizando aqui, ó. Vou dar um Ctrl I, que é esse vídeo aqui, ó. Clico, seguro e arrasto para minha timeline, ajusto aqui com o mesmo tamanho do texto, Ctrl B, excluo a sobra, venho aqui para o início do vídeo, com a camada do vídeo selecionada, venho aqui no modo de mesclagem em mistura, e onde está normal eu seleciono escurecer. Nesse caso aqui vale a pena você usar uma fonte que seja que ocupe um espaço maior. Então por isso eu vou selecionar essa camada aqui do texto, e vou aumentar aqui ela bastante para que fique melhor e vou até descer aqui um pouco o vídeo. E a gente vai ter esse resultado aqui, ó. Beleza? Bom, então essas são as 3 opções que você tem aí para se trabalhar aplicando texturas, imagens ou vídeos dentro do texto, juntamente com esse efeito de Sound Effects. Eu acho que isso pode abrir um leque aí de criatividade para que você possa usar a pré-criação dos seus vídeos, para deixar eles mais impactantes, para criar uma intro para o seu canal. Aí você tem várias possibilidades. Bom, lembrando que todos esses elementos usados estão aqui embaixo na descrição. Qualquer dúvida você pode também deixar embaixo nos comentários. E não se esqueça de curtir e se inscrever no canal para que eu saiba que você está gostando. E deixe também aí mais dicas de tutoriais. Bom, mais uma vez muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo.